Bem, vamos retomar então estas conferências. De momento vamos ter o Pixel Matters, que é uma companhia especializada em User Interface, User Design, e Web Design e Mobile Design. Fundada em 2014 e sede no Porto, tudo começou com uma ideia e agora Pixel Matters é uma das empresas startup que mais rápido se desenvolveu em Portugal. Temos neste momento na nossa companhia o fundador e CEO, André Oliveira. Tá. Pronto. Pronto, vou aqui um bocadinho para o meio. Olá a todos, bom dia. Obrigado por terem vindo. Queria antes de mais agradecer à organização do EVA o convite que nos fizeram para estar cá hoje. Eu venho do Porto, como disseste, e bem, por isso, pá, não fiquem muito chocados com o meu sotaque. Eu venho hoje falar aqui sobre a Pixel Matters, mas não uma talk técnica nem nada que se pareça. Isso seria um workshop ou então, pá, no Google, hoje em dia, encontram-se informações sobre como fazer tudo e como aprender a mexer em qualquer ferramenta. Eu venho-vos falar de algo muito mais high level, que é, nomeadamente, cultura de trabalho, cultura da Pixel Matters e, acima de tudo, cultura ou barra ética profissional nesta área, porque a ESAD é uma das faculdades de referência, se não a faculdade de referência em Portugal para tudo o que é relacionado com design. E por isso, vocês são uma plateia de estudantes de design, futuros profissionais de design, que é uma área que, principalmente num país que ainda não é muito geek, como Portugal, ainda é muito mal entendida, muito explorada e pouco respeitada, muitas vezes. E cabe-nos a todos nós mudar isso, pouco a pouco. Não é de um dia para o outro, é uma mentalidade que demora, está a demorar e vai demorar ainda mais alguns anos a mudar, mas se não fizermos nada e mantemos tudo na mesma, então é de certeza que não vai mudar. Então eu venho-vos falar um pouco sobre isso hoje e o título que eu dei para a tal, que é Creating a Culture of Excellence, está em inglês, mas acho que não é um problema, certamente. Pronto. Antes de falar sobre a nossa cultura e sobre a empresa, um pouco de contexto sobre mim, vai demorar 15 segundos, juro. Pronto. Eu, ao contrário de vocês, não fiz o processo normal para me tornar um designer, eu só tirei um curso de multimédia numa escola profissional que basicamente deu-me quase nada, deu-me assim umas coisas soltas. E depois sou totalmente autodidata. Depois de ter acabado o meu curso, passei por uma grande travessia do deserto, porque 2011, 2010, em Portugal ainda ninguém sabia praticamente o que era um UX UI designer, e eu dizia, eu sou o UX UI designer. E ninguém sabia o que era um UX UI designer. E então, por isso, eu não conseguia arranjar trabalho, por isso e também porque eu não era grande coisa, como é óbvio, não é?
Pronto, e então tive bastante tempo desempregado, por volta desta altura. Depois consegui o meu primeiro estágio, aqui na carpintaria do meu pai, como vocês podem ver. E depois disto, finalmente, lá consegui um trabalho para fazer design gráfico, não era nada aquilo que eu queria. E depois as coisas têm vindo a acontecer normalmente até agora. Não foi 15, mas foi para aí 25. Agora sobre a Pixel Matters. A Pixel Matters é uma empresa de design e desenvolvimento de produtos digitais. Nós trabalhamos com clientes de todo o mundo. Na verdade, quase não temos clientes portugueses. A maioria são startups americanas, australianas, do Canadá. Também temos alguns clientes aqui na Europa, Holanda, Inglaterra. Nós focamos totalmente mesmo na parte digital, ou seja, design de, como tu disseste, e bem, websites, aplicações e também o desenvolvimento das mesmas. E, pronto, assim, de uma forma geral, é isso. Já agora, quem é que daqui conhece a Pixel Matters ou já conhecia anteriormente? Tu, claro, não é? Não é. Ninguém? Ok, excelente. Pronto. Mais um bocadinho de contexto. Isto é o primeiro escritório, dia 17 de outubro de 2013. Como podem ver, está muito bem decorado, com muito bom gosto. E pronto, já éramos uma equipa grande. Segundo escritório, crescimento de 100% da equipa. Não é? Isto, as percentagens, dependendo da forma como olhas para elas, parece uma coisa impressionante, não é? Pronto, continua a decoração excelente, como vocês podem ver. Terceiro escritório, depois nós mudámos-nos, aquilo era numa outra casa, entretanto mudámos-nos para uma casa no Porto, basicamente com três quartos. Num quarto estava eu, no outro quarto estava o meu ex-sócio e no meio era o nosso escritório, ou seja, era fixe porque levantávamos na cama de pijama e íamos logo trabalhar, que é aquele clássico do freelancer, não é? Isto no fundo era... No início, praticamente, éramos freelancers, quase nem se pode considerar uma empresa isto. Ainda no terceiro escritório, ainda lá no quarto, já tínhamos três pessoas a trabalhar connosco, que vinham literalmente trabalhar para a nossa casa, o que era incrível. E fazíamos entrevistas na mesa de jantar e tal, e tinha lá marcas de comida, era mesmo fixe. Obviamente que isto não era muito sustentável a longo prazo, como é evidente, e então, já agora, isto foi em 25 de 10 de 2014, ou seja, mais ou menos um ano antes daquela primeira foto que eu mostrei. Depois mudámos-nos para uma coisa mais a sério, esta foto foi tirada no dia 5 de janeiro de 2015, continuámos a ser a mesma equipa de 5. Passado alguns meses, já éramos 9. Já, aqui já é uma foto mais profissional, já dá para ver que isto já começava a ficar sério, não é? Isto foi em junho. Julho já tínhamos mais uma mesa e já éramos 12. Agora em abril de 2016 já somos 17 e basicamente se calhar se eu viesse fazer esta apresentação lá para setembro ou outubro já mostrava um escritório novo com mais mesas e mais pessoas porque nós vamos ser... 20 e tal, muito em breve, só não somos porque é difícil arranjar pessoal talentoso nesta área, principalmente não só design, mas também programadores. Aliás, programadores ainda é capaz de ser mais difícil. Pronto. Dito isto, vocês exageraram um bocado na intro. De Portugal, pá, não sei, meu. Mas podes dizer, porque como não há nenhuma métrica instalada, Passa como uma verdade, mesmo que não seja, por isso não há problema. Mas creio que, pelo menos no Porto, somos uma das empresas em maior crescimento. Não somos uma empresa completamente bootstrapped, ou seja, não temos nenhum investimento externo. Basicamente, o único investimento que eu fiz foi este MacBook, vocês podem ver aqui. E tudo o resto é fruto do nosso trabalho. Pronto. E agora vocês perguntam. Como? Não é? E agora que entramos na tal parte da cultura. Clientes, aquela velha história e aquele velho fantasma que infelizmente ainda se mantém. Como é que nós fazemos isto?
Quando um cliente chega até nós com um projeto, às vezes mais detalhado, menos detalhado, e tem dúvidas sobre avançar connosco, nós fazemos de imediato o design de uma, por exemplo, da home page, ainda sem o contrato estar assinado e sem, pronto, sem termos recebido nada, mas para ganhar o cliente, para ganhar a confiança dele a longo prazo, nós fazemos isto de grátis, basicamente, e geralmente funciona bem porque o cliente acaba sempre por trabalhar connosco para além disso. Nós geralmente tentamos que seguir os briefings ao máximo, ou seja, o cliente envia, quero isto, pá, nós fazemos aquilo, porque senão se nos desviarmos depois o budget vai derrapar e depois vai ser uma confusão. E por isso tentamos ser o mais executantes possível. Geralmente aceitamos qualquer tipo de projeto para qualquer área, ou seja, sei lá, temos projetos relacionados com desporto, websites de marketplaces de texturas, projetos na área legal, documentos online, pá, quase tudo um pouco. E também diferentes tipos de projetos, mobile, web e por aí fora. Em termos de qualidade do trabalho, isto está relacionado com a questão do briefing. Nós geralmente dizemos, estamos sempre de acordo com, tentamos estar sempre de acordo com o cliente para não gerar ali pontos de atrito e então para o projeto ter um melhor andamento. E isto está relacionado também com o que eu disse há pouco, o cliente diz-nos o que quer, pá, e nós fazemos. Geralmente trabalhamos com sprints de 2 semanas, uma, 2 semanas, e no final dessa semana de trabalho, ou dessas semanas de trabalho, fazemos uma apresentação de tudo aquilo que fizemos para trás, porque geralmente comunicar, depois aquilo só surgem novas ideias pelo caminho, mais uma vez as coisas mudam e depois há uma chatice que ninguém se entende. Em termos de cultura, mais uma vez, aquela velha frase, não é? O cliente tem sempre razão, quem é que nunca ouviu esta, é muito típica. E pronto, e pá, o que importa é a felicidade do cliente e não tanto a felicidade das pessoas que trabalham na empresa. E pronto, e resumidamente, é mais ou menos isto. Agora, a questão é, quem é que se acreditou? Pronto, isto é tudo o que nós não fazemos, ok? Pronto, isto é uma mensagem um bocado chocante, eu sei, e não, isto já fiz isto uma vez e o pessoal ficou a pensar que eu estava a gozar com eles. Não é esse o objetivo, é perceberem que através de pá, uma forma um bocado arrojada, tenho essa noção de isto é tudo o que vocês não devem fazer na vossa vida, ok? Pronto, e agora eu vou dizer o que nós realmente fazemos. Peço desculpa, pá, não se sintam sério, ok? Pronto. Pronto, agora a sério. Eu sei que eu estava a parecer para fazer sério, às vezes precisa-me rir, mas não, pá, tentei-me segurar. Mas alguém já estava aí a desconfiar que eu estava a gozar, não? Já estava... Mas pronto. Está bem. Agora a sério. Clientes, agora vamos repetir tudo. Nós nunca fazemos nada de borla. Nunca. Eu posso dizer que... Não precisas de bater palmas, espera aí. Eu posso dizer que desde que a empresa começou, nós nunca fizemos nada que não fosse pago, ok? E isto é algo, a partir do momento que vocês fazem algo grátis, abrem um precedente. E depois desse precedente estar aberto, é muito complicado de fechá-lo, por assim dizer. Por isso, qualquer pessoa que chega até nós, ah pá, eu até vi o vosso trabalho e até pareceu-me engraçado, mas como eu estou aqui em Nova Iorque e vocês estão aí no Porto e nem sequer têm... Nem sequer comem com garfo e faca. Fazem uma cena para eu ver se gosto. Depois, se eu ver se gosto, eu decido se avanço convosco ou não. Não. Esse pessoal está fora e nós dizemos, meu amigo, pronto, olha, boa sorte, continua em Nova Iorque, ser feliz, que nós continuamos aqui na nossa vida a comer comida à mão e tal, mas ao menos, olha, somos felizes.
Quem estiver à procura de executantes também pode continuar à procura. E o que é que isto significa executantes agora a sério? Eu esforcei-me por tentar parecer real há pouco, mas foi difícil. Ser executante é basicamente, isto a minha definição, não é? Não quer dizer que seja assim. É, o cliente chega até vocês com um briefing, eu quero isto, isto e isto. E vocês sentam-se no computador, abrem o Sketch e o Photoshop e tac, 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 tac. Basicamente trabalho de chinês, não é? Ou seja, desligam o cérebro, põem em prática tudo aquilo que vocês viram nos tutoriais sobre Sketch e Photoshop e põem umas cores e uma tipografia naquilo e está feito. E isso não é o que um designer é suposto fazer. Um designer geralmente, ou idealmente, deve ser contratado pelo valor que acrescenta ao projeto, por todo o conhecimento que tu tens adquirido, pelo teu design thinking, porque vocês... Nós, porque eu também tenho esse background, temos uma forma de olhar para as coisas muito diferente das pessoas comuns. Ou seja, o mesmo problema para uma pessoa de uma área completamente distinta, apresentado a uma pessoa que tem uma perspectiva de design thinking sobre as coisas, tem uma solução completamente diferente. E é isso que vocês devem vender aos vossos clientes, é o vosso conhecimento. Porque para pegar num brief e fazer ali pôr ali umas fontes e umas cores, pá, qualquer um serve. E dessa forma vocês não se diferenciam da restante concorrência. Felizmente, nós temos a sorte de trabalhar com clientes que querem isto. Ou seja, eu digo nas chamadas de Skype introdutórias, olha, se estás à procura de executantes, eu digo mesmo isto nas chamadas, tipo, digo, olha, se estás à procura de executantes, podes continuar porque nós não somos esse tipo de empresa. E eles dizem, ah pá, ainda bem, era mesmo isso que eu queria, de executantes já estou a farto. Pronto, mas isto geralmente é um tipo de cliente mais geek, como eu disse, até pessoal que tem produtos baseados na internet, que são muito, pá, são tech savvy e entendem estas coisas. Ou um cliente português que se calhar tem uma fábrica de fazer algodão, se calhar ele não tem esta sensibilidade. Mas também não tem que a ter, ele tem que perceber de algodão, tal como vocês têm que perceber de design. E é aqui que também faço alguma defesa dos clientes portugueses, que muitas vezes são tratados como bichos-papões, e não são, porque tu, se tens um negócio completamente diferente, não tens que perceber de outro. Se estás a contratar alguém, é porque essa pessoa percebe mais disso do que tu, não é? Ou seja, aqui é que entra a parte de educar os clientes. Cabe a todos nós fazer essa educação dos clientes para que daqui a 5, 10, 15 anos tudo isto esteja melhor e sejamos todos mais respeitados e tudo mais. Pronto, isto é outro exemplo. Às vezes acontece chegar alguém, ei pá, olha, eu não tenho um grande budget, vou comprar aqui um template naqueles sites de templates do Envato e não sei o quê, e vocês agora dão aqui um toque só mesmo para ficar ali mais, um bocadinho mais bonito e pronto. Não. Porque isso para o teu, a longo prazo e para o teu portfólio, isso acrescenta zero. Isso acrescenta zero, não vale a pena fazer. Mais vale fazer um trabalho de borla, um redesign, um conceito de um redesign do WhatsApp e pelo menos metes aquilo no teu portfólio e podes atrair um cliente que quer fazer um chat através daquele trabalho. Ou seja, tudo isto fora. Em termos de qualidade, isto é completamente o oposto do que eu tinha dito há pouco. Nós dizemos não a toda a hora, basicamente. O sweet spot é quando tu já não tens que dizer não, porque o cliente já está tão envolvido contigo, já tens uma relação tão fixe que aquilo já flui, nem é preciso dizer não. Mas por vezes é preciso dizer, olha, meu amigo, para aí, não é assim, meu, ouve o que nós estamos a dizer. Agora, também tem que se usar argumentos válidos e principalmente no design digital, quase tudo tem uma razão de ser. Se aquele botão está ali, é porque se calhar 5% dos utilizadores clicam lá. Se só 1% clica lá, então se calhar está ali alguma coisa mal, não é? E temos que usar esses dados para fazer um trabalho o mais informado possível e o mais... baseado em dados possível, sem ser guessing, não é? Tipo, adivinhar o que é que as pessoas querem. E por isso, nós dizemos muitos nãos durante o nosso processo de trabalho, nem sempre é preciso fazê-lo, mas muitas vezes é.
Pronto, isto está relacionado com a questão de ser executante, e isto de certeza que muitos de vocês devem reconhecer, muitas vezes o cliente não sabe o que é que quer, o que é uma coisa, mais uma vez, normal. Eu próprio, por vezes, quando estou no lado do cliente a contratar alguém para fazer um vídeo, pá, eu não sei o que é que eu quero, tenho uma ideia assim de genérica, olha, era assim mais ou menos isto, mas depois cabe a outra pessoa mostrar-me essa minha visão realmente em algo palpável. E isso é o que nós fazemos, nós tornamos os sonhos deles em realidade. Ou seja, o pessoal sonha em ter uma, pá, fazer um produto para melhorar uma área qualquer e nós damos vida realmente a esse sonho e construímos o produto da totalidade. E acho que isto, mais uma vez, é muito... Isto é que é o verdadeiro trabalho de um designer. É fazer isto. E sei que isto é muito high level, mas depois, se tiverem perguntas, nós... Oi? Podemos entrar em mais detalhe sobre estas questões. Nós somos parte, fazemos parte, isto está relacionado com a comunicação, nós fazemos parte de imensas equipas. Basicamente, eu costumo dizer que nós gostamos de trabalhar para os nossos clientes e não, aliás, com os nossos clientes e não para os nossos clientes, o que é muito difícil. Aliás, o que é muito diferente, tu trabalhares para um cliente ou com um cliente. Aquilo que eu acredito que se tem que tentar emular ao máximo possível é tu estás numa sala, sentado aqui e o teu cliente está ao teu lado. Isto numa perspectiva de vida real é o que significa para mim trabalhar com um cliente. Se ele estiver numa sala diferente e vocês só falam de vez em quando, uma vez durante o dia ou então uma vez por semana, isso já é trabalhar para ele e por isso é que eu digo que nós somos parte de imensas equipas, porque todos os clientes com quem nós trabalhamos, nós fazemos parte da equipa deles. E eles olham para nós dessa forma, porque nós posicionamos-nos também assim, certo? Parte sempre muito da nossa atitude e da nossa forma de perspectivar e de agir sobre as coisas. Pronto. E agora, isto tudo que eu falei já é cultura, não é? Mas deixei este slide para o final. Pá, claro, obviamente, tudo isto não é possível sem pessoas que sejam apaixonadas por aquilo que fazem. E por isso, isto é um elemento muito importante quando nós contratamos alguém, e acho que qualquer empresa, não é? Se tu fizeres aquilo só pelo dinheiro ou só por pá, outra razão qualquer que tu tenhas, não vai ser a mesma coisa. E então, sem paixão, pá, nada feito, e isto, claro que é o combustível para tudo o resto que eu disse anteriormente. Pronto, isto em relação às pessoas. Isto é uma quote do Richard Branson. Oi? Olha o Java, está aqui coisa. Desculpem lá. É muito importante manter um equilíbrio, e mais uma vez, isto é que é a parte difícil, entre ter os clientes satisfeitos, mas também ter a equipa contente. Porque, caso contrário, se falhar uma ou outra, vais acabar por ter problemas. Por isso, nós levamos muito a sério a tarefa de que as pessoas se sintam bem e, por isso, tentamos dar sempre as melhores condições de trabalho, também alguns benefícios que hoje em dia são cada vez mais comuns e uma empresa que não os tenha, tipo, sei lá, café de borla e coisas assim, até o pessoal estranha, pelo menos lá no Porto, não sei se aqui se é assim, mas no Porto aquilo é tudo à grande. E pronto, e nós, basicamente a felicidade das pessoas que trabalham connosco é muito importante e também é, como eu disse, sem isto também tudo o resto se torna muito complicado de fazer. Pronto, e com isto chego ao fim, só tenho aqui mais uma coisa, que é o vídeo da Pixel. Já percebi que muitos de vocês não conhecem, por isso o nosso vídeo de introdução, que está também no nosso site, vou passá-lo e com isto termino. Oh.
só uma nota, eu não como torradas sem manteiga, ok? Aquilo é uma coisa que, pronto, aconteceu no vídeo. E pronto, e é isso. Obrigado. Obrigado. Nada. Obrigado. E queria saber se alguém tem perguntas para fazer. Nada. Podem pensar nas vossas perguntas, eu especialmente tenho uma pergunta para fazer e se calhar ficaram a pensar também. Quando falaste em termos de integrantes na tua empresa, vocês procuram pessoal que já tem estudos académicos, mestrado, licenciatura, não necessariamente licenciatura, estagiários, não sei. Se aceitam estagiários, por exemplo, não sei. Pá, depende do nível do estagiário. Nós não, pá, sendo uma empresa pequena, não há muito tempo para ensinar os básicos. Essa é a realidade. Agora, se nós contratamos pessoas com licenciatura ou mestrado, pá, sinceramente, isso não é o principal fator de decisão. Não é o principal fator de decisão, nem nada que se pareça. Pá, quer queiramos, quer não, o portfólio de um designer é tudo. Tu podes ter 20 cursos, se no teu portfólio não mostrares aquilo que vales, provavelmente nós vamos... Não é provavelmente, é de certeza, vamos escolher uma pessoa que se calhar não tem curso nenhum, mas que em casa aprendeu a fazer tudo e mostra projetos incríveis no Behance ou no Dribbble, ou seja o que for. Por isso, pá, e creio que não somos a única empresa a pensar assim, até porque... Estavas a dizer há pouco que estiveste no ENED, visto o que é que o Adriano da Burocrática também disse sobre isso, que olha para os portfólios durante 3 segundos e às vezes é suficiente para perceber que não é um bom fit. Uma pequena thumbnail no Behance pode decidir o teu trabalho. Diz? Foi o que ele disse, uma pequena thumbnail do trabalho no Behance pode definir o teu Exatamente. Trabalho. Exatamente, porque a forma como tu te vendes como profissional também diz muito sobre ti. Se tu não tens essa capacidade, também não é que seja um problema grave, porque até na empresa temos pessoas que são extremamente talentosas, mas que não são pessoas que saibam vender bem. Mas pelo menos arranja um convite para o Dribbble, vai metendo lá uns shots, o Behance até nem é preciso convite nenhum, mete lá umas coisas ou outras, umas brincadeiras que tenhas feito em casa, nem tem que estar assim uma coisa incrível, basta dar ali um cheirinho, porque nesta área, e principalmente em Portugal, é muito difícil tu arranjares um senior UX/UI designer, porque é uma coisa tão recente. Aliás, se eu andasse à procura de trabalho, nem eu próprio me considerava um senior. Ou seja, nós só contratamos praticamente pessoas que em quem nós reconhecemos talento e potencial, que depois, entrando na empresa, dentro desta cultura e dentro do nosso ritmo e dentro do tipo de projetos que nós temos, disparam. Basicamente é isso. Mas pronto, resumindo e concluindo em relação aos estudos, não é se tu tiveres melhor, porque é sinal que tens algumas bases, mas não é um fator nem eliminatório, nem decisivo para a escolha, de forma nenhuma. De forma nenhuma. Peço desculpa se estou a dizer alguma coisa. Sei que isto não é o melhor sítio para dizer estas coisas, mas pá, é verdade, que é que eu vou estar aqui a ser hipócrita, meu. Não, acho que faz todo sentido. Mas ninguém tem perguntas. Mas também, desculpe, não quero que vocês agora desistam amanhã todos do curso. E, calma, não quero ser responsável por um hecatombe aqui. Né? Eu tenho uma pergunta. Como empresa, como é que os clientes chegaram a vocês, sendo que vocês trabalham maioritariamente com o mercado estrangeiro? Foi também através de portfólio presente online? Sim. Foi assim. E depois a coisa foi crescendo porque uns contactaram com os outros? É uma vem atrás da outra? Exatamente. Como é que é? Exatamente. É isso. Eu tenho outra apresentação que eu fiz no evento do Dribbble PT em que falo precisamente disso. Nós gastamos zero em marketing. Marketing para atrair clientes. Todo o investimento que nós fazemos em marketing é para resolver o nosso principal problema, que é a falta de pessoas. Nós não temos problemas em arranjar projetos. As minhas dores de cabeça são sempre à volta de arranjar pessoas. E esse é onde nós investimos realmente em algum marketing. Porque para clientes,
Pá, eles veem o nosso site, veem o nosso Dribble, lá está. O nosso Behance, por acaso, até está um bocado desatualizado. E vêm até nós. E depois de tu já estares, já teres um ano e meio, dois anos de, no mercado, depois sim, acontece o passa-palavra, não é? Um cliente que diz ao outro, outro que diz ao outro. Às vezes até chegam até nós e eu pergunto, como é que nos conheceste? Ah, foi o meu amigo, não sei das quantas, que me disse. E eu, quem? Às vezes nem conheço as pessoas, mas basta... Imagina, tu tens um projeto que queres fazer e tens um amigo teu que é designer. A quem é que tu vais perguntar por uma referência quando precisares de uma empresa de design? Vais perguntar ao teu amigo. E o teu amigo, por acaso, até viu o nosso portfólio no Dribble e até gosta do nosso trabalho. Pronto. Pois, mas normalmente é esse isso. Tipo de coisas acontece muito no âmbito nacional, em que o tio... Depende não sei da forma quê, como tu te posicionares. Mas acho interessante porque normalmente... Então, na verdade, se vocês trabalham com clientes estrangeiros, não há... Como é que fazem as vossas reuniões? É tudo por Skype? Já. Yeah. Tudo por Skype. Só conheci para aí quê? Pá, por acaso, recentemente fui aos Estados Unidos e conheci alguns clientes presencialmente, em fevereiro deste ano. Mas até esse momento só tinha conhecido para aí três clientes pessoalmente. Curioso. E para além disso, alguns deles nem conhecia, nem sabia a cara deles. Se passasse por eles na rua, não sabia que eram eles. É curioso, porque eu trabalhei muito cá a nível nacional e os portugueses, os clientes portugueses, são muito chatos. Nós temos de estar sempre em reuniões e ficam muito impressionados se tu não tens um escritório XPTO. É muito diferente esse tipo de abordagem. Pá, lá está. Depende do processo da tua empresa. Pois, nós também às vezes trabalhamos mais com instalação. Nós também trabalhamos com clientes portugueses. E surge sempre... Aliás, estamos neste momento a terminar um projeto para um cliente português enorme, até uma... É uma app, pá, muito conhecida, de certeza que vocês conhecem, não vou dizer aqui, mas pronto. É, podia dizer, mas pronto. É pá, daqui a dois meses já vai estar aí fora, porque isto não é nenhum segredo de Fátima. O que é que eu estava a dizer? Qual era a app? A app? Pá, daqui a dois meses está lá no nosso Facebook, qualquer coisa, tu vais ver. Mas surge sempre, quando nós temos algum tipo de contacto com clientes portugueses, o real pedido da reunião presencial, não é? Sim. E nós, pá, não é que tenhamos problemas com isso. Desde que seja, tipo, uma reunião para fazer o kick-off, pode ser presencial, pá, pronto, não há problema. Mas depois, ao longo do processo, depende da forma como tu explicas o teu processo. E nós dizemos a todos, porque é igual para todos, o nosso processo de trabalho é este. É assim, vamos usar estas ferramentas, vamos trabalhar durante dois dias e vamos fazer uma apresentação. Isto é outra coisa que eu disse de mentira, mas que é mesmo mentira. Ou seja, nós... Pá, yeah, esqueci-me de esclarecer esta, ainda ia ficar aqui mal entendido. Nós nunca trabalhamos mais do que três dias sem mostrar nada ao cliente, meu. Porque senão depois acontece aquela situação típica que estiveste a trabalhar um mês, epá, não é nada disto. E agora mais um mês que eu vou ter que andar a fazer isto, não é? Nós fazemos iterações muito rápidas e dessa forma o cliente sente-se envolvido. E aí tu reduzes a necessidade de fazer as reuniões. Pronto, é isso. Acho que tudo depende disso. E mesmo esses clientes portugueses que nós temos, posso dizer que esse projeto já dura praticamente há um ano. Não é? Praticamente há um ano. Nós fizemos para aí umas, pá, eu diria, três reuniões presenciais num ano. Uma para fechar e depois duas intermédias, pá, de tipo momento-chave do projeto. Depois fizemos muitas chamadas de Skype. Mas a cena é que é tão perda de tempo. Eu faço muitas vezes tipo 7, 8 chamadas por dia. Se eu tivesse que ir presencialmente ao escritório dos clientes, estava lixado. Eu fazia duas. E mesmo para o cliente, também é, pá, acaba por ser sempre uma perda de tempo estar a deslocar-se, não sei o quê. Para quê? Eu acho que o contacto pessoal tem a sua importância, principalmente se estiveres a lidar com projetos de uma escala muito grande, não é? É tipo, pôr um... Agora estou-me a lembrar a expressão em inglesa, mas em português isto é qualquer coisa como pôr uma cara num nome, não é? Tipo, saber, ok, aquele gajo és tu,
já sei quem tu és. Mas depois da viagem que eu fiz, que também foi um dos principais objetivos, foi perceber até que ponto isso era realmente relevante ou não, percebi que não é assim tão relevante. Correu bem, até conseguimos 4 ou 5 projetos que depois acabaram de trabalhar connosco, depois de eu estar com as pessoas lá nos Estados Unidos, mas não creio que tenha sido o fator decisivo, porque a maior parte nós já tínhamos um contacto posterior. Eu depois é que disse, olha, pá, por acaso eu vou estar aí, não queres fazer aqui tomar um café comigo? E pronto. Porque, de uma forma geral, não creio que isso seja um fator decisivo, principalmente quando o teu trabalho, a tua montra, é muito forte. Isso é que conta. Resumidamente, isto foi uma resposta muito longa, não é? Mas pronto. Está bem? Obrigado. Já respondi às perguntas todas, pá. Acho que ainda... Hã? Ah. Não te safas hoje. Não te safas hoje. Não me safo? Ainda tens mais perguntas, mais respostas. É? Está-se bem. É só perguntar se no vosso estúdio vocês costumam procurar uma espécie de... Quando convidam pessoas a ir para o vosso estúdio, se vocês procuram tipo terem uma equipa mais variada ou se têm mais um grupo em foco, tipo... Se no vosso estúdio vocês tentam procurar talvez mais pessoas que trabalhem com código ou... design em si, tipo, pessoas que já sejam mais mestres de Photoshop, ou se procura uma equipa que tenha, tipo, variedade, tipo, ilustradores, pessoal que talvez trabalhe com, talvez numa área também dentro do design, mas não tanto focada, se calhar, em trabalhar, por exemplo, para logótipos ou algo assim? Não. Não? Pá, porque isto é como... É tal coisa. Nós vendemos produtos digitais. No fundo, nós vendemos o nosso tempo, não é? Mas isto, se fizeres a mesma coisa, imagina que tens uma... Pá, que vendes bolos, não é? Se tu venderes 2 bolos, vai ser muito fácil, muito mais fácil controlar a tua produção e o teu trabalho no dia-a-dia do que se venderes 50 bolos. Porque depois tens um bolo 50 e, mas não gosto daquele chocolate, podes-me trocar pelo outro. E tudo isso depois emperra a máquina. Então nós só fazemos mesmo, a nossa estratégia é fazer mesmo só o trabalho digital, que é tanto a componente de design como a componente de dev. Quando nos surge um projeto de branding ou qualquer coisa assim do género, depende do contexto. Se for um cliente, imagina, pá, um cliente com quem nós estamos a trabalhar já há 1 ano e meio, que por acaso já aconteceu ainda recentemente, pede-nos, imagina, tipo uma espécie de um flyer, porque vai a uma feira qualquer. Nós não lhe vamos dizer, olha, meu, estamos a trabalhar 1 ano e meio, mas depois de fazer esse flyer, não. Agora vai aí procurar aí um freelancer qualquer para o Google. Não, nós nesses casos acedemos e fazemos essas coisas mais pequenas. Quando é um cliente que chega até nós e nos pede, olha, podem fazer-me estas ilustrações, ou podem-nos fazer este branding, quase nunca fazemos, e se fizermos, provavelmente vamos pedir algum designer externo que trabalhe connosco durante 1 ou 2 semanas para fazer isto. Não estou a dizer que essas áreas não tem nada contra elas, simplesmente a nossa estratégia não passa por aí, e diga-se passagem que os projetos digitais tendem quase sempre a ser muito mais longo prazo e a trazer um retorno financeiro muito melhor do que os projetos de print, dependendo dos projetos de print, não é? Eu também não conheço bem esse mercado. Imagino que se te pedirem para fazer uma exposição enorme, aquilo também deve ser um projeto enorme. Mas como estou fora dessa realidade, não sei. Respondi? Sim? Pronto. Só para complementar isto, agora, para terminar, mas dentro da nossa equipa de design, tentamos ter designers multifacetados. Ou seja, nós temos 2 ou 3 pessoas que nós sabemos que têm uma capacidade de ilustração incrível. Depois temos 2 ou 3 que se calhar não têm tanta capacidade de ilustração, mas para fazer um dashboard com gráficos XPTO, aquilo é sempre a dar gás. Percebes? Ou seja...
tentamos ter essa pluralidade dentro da equipe. É isso. Sim. Acho que sim, acho que é desse género. Dedicam-se mais ao digital, não a ilustrações e tal. Acho que deu para entender. Não sei se mais alguém tem alguma questão. Não precisam depois ir via Skype perguntar, não é? Tem aqui uma pessoa à frente, podem fazer aqui a pergunta. É, já, pá, Skype também. Não, mas acho que está tudo. Obrigado, André. É, pronto. Obrigado, Leo. Obrigado. We'll be right back.